Oi, meus amores, tudo certo? Eu espero que sim. E o vídeo que eu tô trazendo aqui hoje para vocês é de customização de roupa infantil para as crianças, tá bom? Então, se você é novo no meu canal, seja muito bem-vindo. Se inscreve aqui, ativa o sininho, porque o YouTube, senão, ele não te notifica dos próximos vídeos. Eu tô preparando umas coisas bem legais para trazer aqui para vocês. Então, antes que você se esqueça, já faz isso, já se inscreve e ativa aqui o sininho, dá um like aqui pra mim, tá bom? Se você depois gostar desse vídeo, tá bom? Então, sem mais conversa, bora pro vídeo. Bom, gente, então a gente vai começar customizando essa touca, que já tava pequena, né? Então a gente vai customizar ela. Então a gente começa fazendo o quê? A gente corta esse pompom. Aí agora a gente vai virar do avesso para a gente cortar o topinho dessa touca. É uma customização muito, muito, muito simples, tá? Aí você vai virar um pedacinho dela, que nem eu tô mostrando aí no vídeo, e você vai deixar um espacinho que é para depois a gente passar um elástico, tá? Aí a gente vai virar ela e vai costurar. E deixa esse espacinho que é aqui. Que dê para passar um elástico, tá bom? Bem simples. E é só isso mesmo. Agora a gente vai para a segunda customização. E se você quiser ver o resultado, você vai ter que ver até o final, tá? Aí agora a gente vai customizar essa blusinha, que ela já estava pequena. Então a gente também fez uma coisa assim bem simples também nela. Então eu vou começar fazendo o quê? Eu vou começar cortando um pedaço ali do ombro, tá vendo? Você pode marcar com um lápis, uma caneta, o que você achar melhor. Ou você pode fazer direto. Eu preferi riscar pra ficar certinho, tá? Então a gente vai fazer um ombro de fora. Então, ó, eu risquei, agora eu vou cortar. Aí agora a gente tira essas rebarbinhas, tá vendo? Às vezes quando a gente corta, ficam umas rebarbinhas, aí a gente dá uma acertadinha. E dá uma puxadinha com a mão, porque como ela é uma malha, dá uma puxadinha pra ficar bonitinha, sabe? Pra fazer tipo de um acabamento. Essa blusinha não vai ter costura. Agora a gente vai cortar ela na frente, então a gente vai começar a marcar essa blusinha na frente, tá? A gente vai cortar tipo um triângulo. E a gente vai cortar de uma forma que vai ficar que nem essas blusinhas que estão usando agora, que é tipo de uma. Que fica que nem se fosse uma choker, tá? Aí a gente corta esse triângulo e deixa essa costura em cima. Dessa forma que eu tô fazendo. Tá vendo, ó? Bem simples também. Só cortar. Mais nada. E dá uma puxadinha para fazer um acabamento. Só isso. Agora dá uma olhada no antes e depois.